Aí, rapaziada, muitas vezes também começa a fazer barulho o carro, vocês levam, troca o coxinho inteiro. No meu caso aqui o coxinho tá bom, o coxinho tá novo. Faz pouco tempo que eu comprei ele. Só que estourou os rolamentos. Só os rolamentos. Aí eu comprei aqui, ó, só o rolamento, paguei R$30 no Mercado Livre, rolamento novo. Só tirar aqui, ó. Deixa eu afastar a câmera aqui pra vocês. Aqui, ó. Ó, tá vendo? Só tira o velho fora, coloca o novo aqui, ó, encaixou certinho, ó, pronto, ó, filé, ó, tá vendo? Aí já não precisa trocar o coxinho inteiro, só troca o rolamento. Aí encaixou aqui dentro aqui, ó, ó, ela tem um encaixe perfeito ali já, ó, só montar ali na torre e boa.